esta do relógio? Qual foi esta do relógio? É, o teu relógio não trabalha, está deitado ao abandono. O trabalhar não lhe calha, tem o defeito de dono. Mais uma vez, boa tarde. Esta rubrica, senhor João, é João, chama-se Filósofos da Terra. Porquê? Porque há sempre histórias para serem contadas e há sempre gente para nos ouvir, que é mesmo assim. Eu vou só virar aqui a máquina um bocadinho, isto faz tudo parte da produção, aqui mais para cima. E viemos até às Cinco Ribeiras. É filho do tio Tenrinho e é um homem com 91 anos, é muito tempo. 91 anos. Diga-me uma coisa, é natural, nasceu em que localidade da nossa terra? Santa Bárbara. Sou natural de Santa Bárbara, vivi aí 27 anos. Santa Bárbara se chama, a freguesia se chama Santa Bárbara das Nove Ribeiras. Exatamente. Um país que está, uma freguesia que está mais ou menos a noroeste, a sudoeste da Ilha Terceira. Exatamente. Diga-me uma coisa, como é que foi ter nascido em Santa Bárbara, numa freguesia rural, longe de Angra? Foi bom, foi mau? O que é que significou para si? Eu tenho os contos valdões. Tive 27 anos em Santa Bárbara. Uhum. Fui carpinteiro. Em Santa Bárbara? Tínhamos vacas. Quando o meu pai não podia ir atrás, eu ia lavrar com as vacas ou fazer qualquer coisa com as vacas. Mas o trabalho de carpinteiro, comecei a trabalhar de carpinteiro, meu irmão que morreu na Argentina, andava a aprender a trabalhar de carpinteiro com o nome Manuel Dias, que era de Santa Bárbara, que teve, foi o primeiro homem que trouxe uma máquina de dobrar trigo para aqui, para a Ilha Terceira. Para a Ilha Terceira, ah, engraçado. Bom, esse Manuel... Manuel Dias era um homem muito inteligente, era um bom marceneiro, fazia qualquer coisa. E tinha 8 rapazes a trabalhar aí, e meu irmão estava também. E eu ia levar eles estavam passando a ribeira, a igreja de Santa Bárbara. Santa Bárbara. Aí uma ribeira. Depois dessa ribeira, a primeira casa à direita, aí é que ele tinha a oficina, onde tinha numa casa e um atafona que havia aí, que se chamavam atafonas, essas que me viam. E o senhor foi para lá trabalhar com ele? Não, eu ia levar o comboio do meu irmão que estava aí lá a trabalhar com ele. Engraçado, engraçado. Bom, e depois eu me deixava à tarde, às vezes me deixava a lixar umas madeiras e no domingo me davam uns copos para comprar um pouco de um cigarro ou dois para fumar. Meu irmão depois saiu daí. Eu fui trabalhar com ele, com o meu irmão. Começámos a trabalhar, mas tudo mal, que tínhamos em Santa Bárbara, 7 carpinteiros. E esses 7 carpinteiros, havia pelo menos 5 que eram homens já de 60 anos ou bons, de verdade. E eu e meu irmão, ainda que venha encostado ao meu irmão, podia fazer alguma coisa com ele. Mas eu sozinho, quem vai estar a trabalhar a mim? Com tantos carpinteiros melhores do que eu. Exato. E mais inteligentes e mais práticos. Então se eu pensei e disse, sabe o que vou fazer? Vou casar. Faço o casamento com esta. Que a sua esposa? Comprei uma casa. Essa casa que está daqui para lá, depois de passar para a canal dos terreiros que vai para cima, está sozinho entre os puicos. Sim. aí nesse lugar aí. Em Santa Bárbara, primeira, em Santa Bárbara. Em Santa Bárbara, comprei essa casa. Não estou a ver quem é. Está o rapaz que trabalha... Eletricista, que a mãe é dos Malejos também. Mas ele trabalha na câmara. Na câmara. E faz estas coisas... Mas como fiz algumas, mas por talvez atrevido no trabalho. À vontade. Bueno, então comprei a casa.
o meu sogro, finado, e a sogra também. Mas o senhor casou porquê? Porque não tinha emprego, era uma maneira de arranjar a sua vida. Escute-se bem, eu trabalhava com o meu irmão. Depois comprei a madeira para ir para o teto da casa. Onde eu estava a pensar de noite num conto que sabia, havia um homem que tinha dois cães e os tinha mortos de hambre. Fome. Não comia gato. Fome. E um dia apareceu a senhora com mais um cão. E a mulher disse, pois tu tens dois aqui que estão morrendo de fome e traz outro mais. Diz que a fome que estes dois pés são divididas por três que estão com menos a cada um. Bom, e digo, a mim vai passar igual. Okay. Eu estava a passar fome e vou trazer uma, tirá-la de casa de fome para cada vez passar fome para aqui também. Ficava menos para si, não era? Então comecei a pensar, e tinha um irmão na Argentina, já há os quantos anos que eu saí daqui, eu tinha 5 anos. Está bem novinho. E se fomos ver quando eu tinha 27. Oh, bem novinho. Era mais verde que eu, 18 anos. Então o senhor foi para a Argentina com 5 anos de idade? Não, com 27. 27 anos foi para a idade. Até aos 27 viveu sempre aqui na nossa terra? Sim. Aqui teve 27 anos, e depois dos 27 anos é que mandei. E fazia o quê? E era lavoura, tinha lavoura, carpintaria? Carpintaria, lavoura, carpintaria, cantar aqui, a cantar ali. Ah, também cantava, Escute-me, Santa Bárbara. Dava trocos na altura, cantaram ou não dava nada? Não, nesse tempo não se cantava, dava alguma rescuilha. Oh, pá, uma rescuilhazinha. Mas outra coisa não. Tá bom. Fui, a nossa freguesia a conhecia muito bem. Nesse tempo tinha 29 freguesias. Sim. Talvez eu comecei a tocar viola com 4 ou 5 anos. Com 5 anos eu afinava uma viola de 6 parcelas, quando nesse tempo não havia de 7. 6 parcelas são 12 cordas, não é? Não, era de 5 parcelas. 5 parcelas, 10 cordas. Que, depois é que eu a ganhar o Mi outra vez para ganhar. Então, se eu via o meu irmão a tocar viola, eu sempre tive viola, as raparigas me diziam, às 4, que era muito rebelde. Uhum. E que quando fala que ia... Era. A esposa está ali a dizer que era rebelde. Quando eu queria fazer barulho, agarrava, que era pequeno e ainda não andava, daí que agarrava uma viola, ela dava uma volta e lhe passava uma mãozinha em cima das cordas. Que gostava do vilhice e parava. Sabe, tá, ah, pensei que se eu andava era a fazer serenatas às outras raparigas, mas não. Não fazia, não. Bem bom. Mas da nossa casa, a nascer minha mãe, todos sabiam tocar viola e todos sabiam cantar, nenhum sabia o que dizia. Oh. Que era toda a gente não sabia o que dizia, mas todos cantavam. Todos cantavam. A rapariga. Havia uma que estou seguro que talvez se ela fosse ver, se a minha pai a deixa, ela ia dar uma cantora melhor que a Tardu. Oh. Ela cantava muito bem. Como era o nome dela? Florinda. Já morreu, eu não sei quantos. Morreu aqui na Ribeira do Sul. O Sr. João é o último de todos. De dez rapazes. De quatro rapazes. Oito rapazes. Quatro raparigas e quatro rapazes. Eu sou o mais novo de todos. De mulheres e homens, eu sou o mais novo de todos. Não sei para que é que me deixaram aqui. Não faz mal, é para semente, é para semente. Como é? É para semente. A minha irmã. Se não deixassem o senhor aqui, não estava aqui hoje. Há sempre uma razão para qualquer coisa. Quando os norte-americanos chegaram aqui, os ingleses... O senhor lembra-se perfeitamente? Me lembro perfeitamente bem. Eu tinha só de 24 e eles chegaram aqui de 39. Oh. Estava com 24, 4 e 9, por aí com 9 anos... Não. 24 a 30 são 6. E 9, 96, 15 anos. Estava com 14 anos. 14 anos, então lembra-se perfeitamente. Então a minha irmã me disse, João, este barco, este mar aqui, estava colhado de barcos. Barcos ingleses e norte-americanos. Havia um porta-aviões ali na ponta de São Jorge.
que era mais comprido que a nossa ilha. Que a nossa ilha. Era disparada. É engraçado. E a minha irmã me disse, faz uma cantiga esta. Vamos a isso. Digo, olha, faz a tu, que tu também serás. E ela disse, a maldita Inglaterra, o que veio fazer à gente, meter Portugal em guerra que estava independente. E ele disse, se roubarem a nossa bandeira, já não somos portugueses. Fica então a terceira por conta dos ingleses. Ah, e quando meu pai veio, ele mostra-se as cantigas, digo, olha, eu encontrei estas cantigas e num papel qualquer. Ele lê as cantigas e disse, as cantigas estão bem feitas. Ah. Bem, ele vai saber quem as fez e a minha irmã começa a rir. E eu disse, olha, nenhuma nem outra presta para nada, okay, se dei conta que era nosso. Ah, então, quem, de todos os irmãos, quem cantava era só o senhor e tinha uma irmã que dava mais ou menos para isso, não era? Dava. Aí era? Ah, essa era por isso, se fosse deixasse cantar, mas é para não. Porquê é que o senhor João vai para a Argentina? Isto aqui estava mal. Bueno, agora vamos ao assunto do quão. Ah, vamos ao assunto do quão, exatamente. Casou. E quando vi que ia passar isso comigo com ela, digo, em vez de ir à escola, o pai que lhe disse comigo que não vou ter para dar-lhe. Então, digo, eu pensei e escrevi uma carta ao meu irmão Argentina. Se podia ir para a Argentina. Uhum. Disse, podes vir. Eu te dou trabalho, que tenho aqui um trabalho por minha conta. Eu fazia envases para... tomate, sei. Laranjas, maçãs, sem vasos. Tinha dois homens a trabalhar para ele. Bom, ele me disse, olha, se queres vir, vem, não há problema nenhum. E eu agora, o que é que faço? Eu vi, tinha esta pedida para casar com ela. Digo, o que é que eu vou fazer? O que é que me vão matar aqui? Vou então, casar, tenho que casar com ela para falar comigo, não é? Era, não? Para, assim, tipo, no tempo que estava aqui, uma rapariga que fosse pedida de uma pessoa, uhum, que ele entrasse em sua casa, essa rapariga era muito difícil que se casasse outra vez. Se não fosse com o mesmo que esteve em casa. Ah, o assunto era muito, muito complicado. Muito complicado. Ah. Muito complicado. Mas eu digo, vou complicar mais as coisas, para vamos a ver o que é que eu vou fazer. Ele me disse, podes vir quando queiras. Disse ao meu irmão que estava aqui, digo, dá-me 5.000 pesos, 5.000 escudos. Papá, as passagens e ficas aqui com a minha casa. Se vem, se te paga o dinheiro, vem. E se vem para trás, vem. E se não, tu vendes a casa e não perdes nada. Não perdes nada. Bom, foi para a Argentina trabalhar com um irmão meu. Sabes a trabalhar com um irmão meu, mas depois... E via que o assunto não andava. A gente fazia invasos, mas não fui, mas não havia plata. Não havia, andavam sempre na mesma, exatamente. Ah. Então o senhor Verde disse, gostava, mas digo, se não faço, se não falo, vou morto. Exato. Digo, José, te vou dizer uma coisa, tenho muito custo, mas te vou dizer uma coisa. E queria que tu me ajudasses com um trabalho, a procurar um trabalho. Uhum. Disse, porquê? Deu, ora, tu sabes que quando chega aqui a fim de mês, nem tu tens para ti, nem tenho eu para mim. Exato. Para mim. Havia um rapaz dele que tinha uns 15 anos, uhum, ou parecido, que é que começou a tomar conta do negócio, do barco, do barco, e creio que não era bom consultor de barcos. Oh. E eu disse ao meu irmão, olha que o consultor que tens aqui é muito novo. Eu tenho que bater com a cabeça muitas vezes para que tu já bateste e eu também. Bom, o que é que quer fazer? Digo, se toma este trabalho para a minha conta aqui dentro, quando chegar na fim do mês, tu tens dinheiro e eu tenho dinheiro. Okay. Sim, senhor. Eu estava casado com uma filha de um italiano. Ela era italiana. Mas era meio brava. Como todas as mulheres, minhas moças não há nenhuma.
Não há homem nenhum casaco que chame uma mansa a uma mulher. Tem que te sair. São todos que têm dias que ninguém as alva. Então, José fala com ele aí de noite à noite. No outro dia, ela me diz: olha, João, tu não podes fazer isso. Tu sabes que tu não sabes falar bem inglês, o castelhano. E vai-se falar agora: castelhano, dois com dois são quatro. Exato. E nos portugueses, dois com dois são quatro. É a mesma coisa. E sei o dinheiro para onde vai, sei fazer as contas quanto corresponde aos olhos e às máquinas e sei porque compressão para mim. Conseguiu o emprego então? Mas não me deixaram. Ah, não deixaram? Não me deixaram. Bom, então se fui, eu tinha um amigo que era encarregado de uma fábrica muito grande que tinha na, estava aí a 5 minutos numa bicicleta. A Cinder se chamava. Que estava calculando que essa máquina já havia tido em pouco tempo 3.500 obreiros. Oh. O que era que pertencia à fábrica era mais daqui à Ribeira de Mouro. Pô, bastante, é bastante. Bom, eu disse, vê se amanhece alguma coisa. Ele era muito amigo dele. Ele veio num domingo falar com o meu irmão. E meu irmão disse: oh, mas este rapaz se quer aqui e aí para a Cinda, disse: porque não vai? Ah. Disse: eu tenho um carné, como era carpinteiro na freguesia. Que vá, vou lá, o encarregado dos carpinteiros, que se chamava Catalani, uhum. Era meio italiano também. Disse a gente que agora não necessitamos carpinteiros. Uhum. Se o senhor quer vir, a gente dá trabalho, mas vai para o pátio. Para o pátio se chamava, trabalhava em três turnos. Uhum. De 6 a 14, 14 a 22, de 22 a 6 outra vez. Ah, tudo seguido. Bueno, de hora vou para aí a trabalhar de noite, por aí depois, chova ou não chova, a trabalhar. Roupa de água e a trabalhar. Tem que avançar, exatamente. Eu tive mais um mês e meio e ele me disse que tinha o capataz, o encarregado, me disse que tinha uma cama que estava a desarmar toda. Exato. A cama. E eu levo-me lá e ele diz: olha, que vou amanhã à cama. Ele traz a cama, estava toda hecha a pedaços. Rascateei a cama toda. Exato. Lá lixei de volta, lá poli de volta, dei polimento, deixei a cama, mas eu já também... A pensar que isto me podia ajudar a ir para outro lado. Exatamente. Ah. Bom, e a mulher queria serviu, às vezes não serve, mas me serviu. Serviu. Ele foi lá no outro domingo da diante e disse: a minha cama? Digo, está aí. Ou foi com a senhora? Disse a senhora: não, disse, não é nosso. Digo, eu não tenho outra. A única que veio para cá é essa. Ele chama para a mulher e vai ver a cama estava nova. Estava nova. E ele numa palavra: empreguei tudo que pude. Fiz tudo que pude. Engraçado. Ele leva a cama, isto foi no domingo. Na segunda-feira, o catalano chefe da carpintaria, da ferraria. Ora, para que o senhor se dê conta, eu tinha quatro médicos. Oh. Tinha quatro enfermeiros. Pô, tinha duas camas sempre feitas. Oh. Tinha camas para ir buscar gente a qualquer lado, que aí que morreram alguns. Oh. Era um fábrico muito grande. Chega, o de catalano me disse: o senhor... A gente queria um carpinteiro, espero que fosse carpinteiro. Isso é porque temos aqui três que se fizeram aqui dentro. Digo, olha, o galpão onde a gente estava a trabalhar era grande, talvez uma daqui à terceira casa daqui para lá. Para lá.
tinha os modelos, trabalhava, faziam todos os modelos para João Dir, para a fábrica João Dir e para Massa e Ferguson. Aí este senhor tem um aqui desses pequeninos. Engraçado. E a gente, a fábrica trabalhava muito para aí, tinha um galpão grande, não sei, não é galpão comum. Trabalhou sempre na mesma fábrica lá fora, sim, na Argentina? Sim, com o techo, que era para só de modelos, para os... Na fábrica. O senhor está a ficar cansado? Quer parar um bocadinho? Não. Como? Está a ficar parar um bocadinho? Está cansado? Está cansado? Não, não. Ah, ok. Verdade. Ok. Então se disse... Então o tempo todo que esteve na Argentina trabalhou sempre na mesma fábrica lá fora? Na fábrica foi sempre. Foi sempre a mesma. E porquê é que regressa à terceira depois? Vou dizer já, vamos dizer já. É só para o senhor não se cansar e ficarmos a meio das teorias. Mas sim, diga, sim. Diga. O catalano me disse... E disse a ele, ora, se vai abrir este portão, o pato está aqui fora. Tinha duas tesouras elétricas que cortava a locomotora, vinha de fora do norte com ferros velhos e trazia para aí, porque aí tinha dois fornos para derreter ferro. Ah, derreter ferro. Bom, então os ferros que não podiam entrar nas tesouras eram cortadas a suplete. Certo. Mais pequenos para entrar aí. E disse a Catarina, eu sempre trabalhei de carpinteiro. Vi carpinteiros muito melhores do que eu. Do que eu. Mas também havia alguns como eu. Exatamente. A gente faz uma coisa, o senhor me faz trabalhar, me dá trabalho para fazer aqui. Este portão se corre, ele vem para dentro do pátio, fico aqui. O senhor faz os seus planos na oficina técnica, que era tudo por planos, mas eu andei numa escola 4 anos. E aí nessa escola aprendi um pouco de língua e era dibujos lineares e interpretação de planos. Era uma escola, como se chamava, era de Espanha. Espanha, estava aí. Bom, ele disse, digo, se faço o trabalho como o senhor quer e o que pedem, o senhor me deixa aqui e se não, abro o portão e passo para o lado de fora e aqui não passou nada. Exatamente, engraçado. Me dá uns armários para fazer para um laboratório, que tinha laboratório. Tinha um tipo que fazia botijas, garrafas. Sei. Bom, então se fiz os móveis, os fui botando de seu lugar. O químico, não era? Esses que fazem as drogarias. Os farmacêuticos, farmácia? Sim, esse era gazego, era da Galícia. Depois que botei os móveis no seu lugar, inicia com repartamentos para botar a farsquinhos, que esteja com a coisa tudo. Eu disse, pero hombre, este é fenómeno, me disse. Bueno, esse é que quero ouvir. Bueno, vou para lá, para a carpinteria. Há pouco tempo chega a catalana. Mas a oficina onde estavam os móveis estava aí antes da carpinteria. E entrou. Disse, mestre João, como vai? Eu, tá bom, vamos andando. Agora, quando queira, vais a ver os móveis que fiz. Disse, vem lá agora. Ah, ele já está, já se tinha antecipado. Digo, eu estava, o doutor parecia, estava a dizer, também estou. Ah, engraçado. Se quer trabalhar, a que se portou não se abre para isso. Fica aqui dentro. Fica aqui dentro. Bom. E a partir daí nunca mais parou? Nunca mais parei, mas tive 5 meses que eles me pagavam como peão, como trabalhador. Isso aí. E um delegado. Só ao fim dos 5 meses é que passa para carpinteiro? Sim, um delegado tinha lá, eu vejo a falar com um catalão e eu disse, sou português, eu te vou do lado aqui para fora. Digo, para onde?
disse, tu não podes trabalhar, estás a fazer trabalho de oficial, e estás a ver. Digo, eu posso fazer, ainda que me paguem sempre assim, e prefiro trabalhar aqui, pelo não ali. Ok, ok. Sim, disse senhor. Catalana, não, o senhor vai trabalhar aqui, venham comigo. Foi à oficina de Catalana, ele mostrou o papel que havia entregado já na oficina personal, como oficial, mas a fábrica é grande. Disse, isto agora leva tempo, passa um, até que chega. Disse, mas não se leva mal a sangue com o português, quando cobre, vai cobrar do oficial do primeiro dia que entrou aqui. Foi aí, trabalhei. Trabalhou nesta fábrica até que idade, mais ou menos? Como? Trabalhou 9 anos e nos quantos meses lá? Eu tive 9 anos, 4 meses a trabalhar aí. Mas me fui de aí porque a fábrica se cambiou. Foi a 150 quilómetros fora. E o que é que o senhor foi fazer a seguir? E eu, os donos da fábrica, era a Sociedade Anónima. Se era com algum que queria, ele dava um pouco de dinheiro para não viria escola. Isso aqui a mim me convinha. Me deram um pouco de dinheiro e comecei a ver se encontrava máquinas de carpintaria velhas ou do que fosse. Encontrei uma senhora que era viúva, e aí me podia haver casado também. Mas tinha uma senhora viúva que o marido havia morrido. E tinha uma serra desarmada, pero de madeira. A circunferência da serra era como se fossem as combotas de uma carroça. De uma carroça, sei. Bom, isso não me fazia mal, porque meti tudo à minha maneira. E montou um negócio por sua conta, foi? E me meto a trabalhar por minha conta. Trabalhei por minha conta, fui aí andando mais ou menos, bom. Chegou-se um momento que dizia que ia voltar para aqui. Não queria ouvir. E disse: se tivesse máquina. A sua esposa gostava de estar lá fora? Eu gostava da Argentina. Quer que lhe diga uma coisa? Sou feliz porque sou português. Mas o argentino, em total. É muito bom. Eu encontrei gente na Argentina que fez coisas comigo que não seria capaz de fazer com ninguém. Engraçado. Eu comprava madeira a um senhor Herreira, era ferreiro, eu também sou ferreiro. Eu sou João Terrinho, meu irmão era Manuel Ferreira. Francisco Ferreira e José Zé Terrinho também. Mas as pessoas eram afáveis lá fora, recebiam bem os portugueses lá fora na Argentina? A gente foi bem tratado. Ele não tem uma única pessoa lá que diga que me ficou devendo um preço. E não tem uma única pessoa que diga que é que eu enganei. Exato. E havia 3 carpintarias perto de onde eu estava. E vinha um tipo à minha casa e me dizia: eu quero fazer este trabalho, quanto é? Fazia as contas e disse: sai tanto. Disse: pá, quando eu quero, dentro de um mês, daí não posso. Menos era uma pessoa mês reta e meio, naquilo que fazia, menos, e nos prazos que menos de mês e meio, não. Então se não, o senhor não deve dizer onde está. Ai, 3 carpintarias, o senhor vai lá. Se algum o faz para menos, ou faz no tempo que o senhor quer, encantado a vida. Se não, torna aqui que eu vou receber. Alguns vieram de volta. Era uma pessoa sincera, leal com os clientes. Nós outros fazíamos, há anos que trabalhámos a fazer cadeiras. Ela fazia uma cadeira à parte de trás e a de adelante. Forrava, não era? A senhora forrava as cadeiras, não? Não. Era para uma fábrica. Primeiro eu comprei um torno e torneava, era as patas torneadas, as costas também torneadas, mas a marreia rendia pouco o torno. Então se disse a ele: o senhor, pusco o torneiro
e me traz as madeiras torneadas para fazer a saída. Chegou um momento que me parecia que esta que não era muito bem, mas não era, era ativa. Armava uma cadeira à parte de trás e de lente, mais depressa do que eu. E então se já unia a parte que da outra, já não era de esquadro, já havia tido um pouquinho mais de trabalho. Porquê é que o Sr. João volta à terceira? Podemos saber ou é segredo? Como? Porquê é que volta para a nossa ilha? Que é que? Porquê é que volta? Porquê é que volta para trás? Porque ainda vim para aqui. Não, porquê é que voltou da Argentina para aqui? Ah, depois vou dizer. Esse é o mais triste. É o mais triste? É o mais triste. O senhor gosta de coisas alegres, não é? Sempre gostei de coisas alegres. Mas as tristezas também fazem parte da nossa vida. 17 anos, 17 meses... militar. Quatro meses no quartel. Antes de ir para fora, nosso, antes de ir para fora, não foi? E depois fui 8 meses de polícia militar para as lares. Ah, tá bom. A nossa terra, às 29 freguesias que tinha, sou franco, não havia uma que talvez não haja cantado ou balhado. Porque gostava muito de balhar. O senhor dançava aqui no folclore? Não, não era folclore. Como? Ou dançava... Era, teve em algum não, grupo de folclore? Não, não. Ah, dançava aqueles bailaricos, não é? Bailaricos. Estas freguesias eu as estou a ver perfeitamente bem, tudo. Uma vez vim por aqui, outra vez por outro lado. O senhor cantou antes de ir para fora ou foi depois de vir de fora? Eu cantei antes de ir para lá. Fora. Ah. Quando chegou aos 17 anos, veio um tijolo da Fonte do Bastardo, com uma carroça à minha casa, buscou-me para que fosse cantar no Espírito Santo na sexta-feira, a Xarama, Samacai, Peizinho, Passo de Olhas, e cantava na sexta-feira, e no sábado e no domingo ia cantar com tinha meu pai, o Bravo, o Charrua, a Terlu, o Gaitada, o Cadete de Rominho, estava tudo aí. Ouvi falar. E eu e o rapaz, o rapaz que era pequeno, que era da minha idade. O senhor na altura tinha que idade quando cantava? Uns 17, 18 anos? Ou não? 9 anos. 9 anos, ah. 9 anos fui cantando Salão da Praia. Eipa, bem novo. Um Albina, que tinha touros que morreu já depois que estou aqui. Sim, sim. Era da minha idade. Ah. E no dia que fui cantar, fizeram um coreto na Praça dos Teus, na Bota, na Praça... De São João, na de São João. É, exatamente. É, deram cantoria e à tarde Teus. Oh. E o filho, esse... Como era o nome que eu disse há uns instantes que tinha Teus? O José Albino, José Albino. Albino, sim. Albino. Esse Albino era da minha idade. José Albino e, Fernandes, não é? E foi com 9 anos... Que era cavalo com o cavalo branco, um touro que era do pai, que era deles. Ah. Nesse mesmo dia. E ele morreu já depois que eu estou aqui. Mas então, se o que vai, que me chegando à Argentina, comecei a trabalhar e a fazer trabalhos bons. Trabalhei com classes de gente, árabes, judeus, ingleses. Espanhóis, franceses, trabalhei para muita gente. Muita gente. Tinha o senhor Herreira, que é que vendia madeira, que tinha não sei quantas quadras, quanto campo tinha de madeira. Eu comprava madeira e pagava por mês. Isto foi uma das primeiras coisas que vi, que havia gente na... Estava, e sempre comprei madeira. Madeira. E tinha um contador. Que vinha um cobrador que vinha por Las Campinterias a cobrar no fim do mês. No fim do mês, exatamente. Um mês, eu não sei como foi, que cheguei a casa e esta me disse: não foste para a guerreira. Digo, não me diga. E agarro uma carrinha Chevrolet que tinha e despego para lá. Ele me veio entrar e diz: ei, Sr. João, mas se não venha devagar, o que é que passa? Digo, o cobrador não parou a minha casa. E se venha, me vou ao escritório de que aqui tem o seu papel. E sei que o senhor, porque eu nunca paguei no dia. Oh.
E pagava sempre antes de chegar o dia. Ah, engraçado. E eu disse, o português não gosta de ver contadores. Aqui está, o senhor agora me paga e já está. Engraçado. Isto é favores que a gente faz. É verdade. Fui ver uma serra de ferro, Benfica, uma serra boa, há uma freguesia vizinha e queria era 7 ou 8 mil peixes de e tinha que entregar 1.500. E disse-lhe a ferreira, esse herreira, comprou uma casa, a casa dela era uma casa terreira e eu fiz outra assim, uhum. E precisava placar, que é uma espécie de roupa isso. Sei o que é, sei mas que era é. Tudo feito em fórmica. Sei o que é fórmica. Bom, então só fui lá com um arquiteto, Bacdano, não era? É. Sim, se chamava Bacdano. Disse, ele é que fazia os desenhos. Bom, e olha para as máquinas minhas e tive medo. E eu disse ao senhor, ele vou dizer uma coisa. O que essas máquinas não podem fazer, estas duas mãos fazem. Fazem. Não olhe para as máquinas, olhe para ele, precisava entre ele e eles, precisavam 11. Digo, o senhor me dá as medidas, o desenho e faço um. Ah. E depois o senhor vem ver esse. Se agradar. Se vê que estão conformes, bem, e se não, fica aqui, assim, não o leva, fica aqui pela minha conta. Assim foi. Isto foi talvez num sábado, num domingo, por não sei o que. Na quarta-feira a seguir, para uma carrinha diante da minha porta, uhum. Da carpintaria, com uma serra desarmada. Ah. Uma serra de ferro, para uma linda serra com um volante de 60 centímetros. Disse, aqui é João Gonçalves Barcelos, digo sim. Disse, me ajuda a descarregar isto? Digo, não, isso não é para aqui. Senhor, mas o senhor não é o nome, escute-me, peraí, não comprei serra nenhuma, não mandei fazer nada e não vou receber uma coisa dessas aqui. Epa. Disse, mas eu vou lá descarregar aqui, porque aqui eu vou dizer aquele que me mandou, que o senhor que não é quer, mas eu vou estar aqui. Deixa a serra e sai já com as duas cabeças que tinha, a cabeça que parecia que me assim, voava. Vou à Herreira e disse, depois eu disse, quem é que mandou essa serra? Disse a senhor Herreira. Epa, engraçado. Ai, ai. Vou lá, digo, senhor Herreira, disse, o que é que o senhor fez? Escute-me uma coisa, eu quero que o senhor me compreenda que se tivesse dinheiro, ele me agradecia, mas eu não tenho dinheiro para pagar essa serra. Disse, essa serra não é minha. Essa serra é sua. O teu fica com. Arma essa serra, já vais para casa e vais armar a serra, põe a serra em marcha e eu nunca lhe vou pedir um centavo. Sei que quando o senhor tenha, como vai trazer aqui. É engraçado. Isto é valores que a gente. É valores verdade, que não se paga nunca. É verdade. Bom, boto a serra em marcha, amanhã tudo o que tinha que amanhã, venho o Bacdano cá. O técnico, como era, dibujante, uhum. E disse, olha uma serra nova, agora faltava, e fiz uma garopa de madeira, uhum. Que subia e baixava como as outras ferras, mas era de madeira. Aquilo que elas não faziam é que fazia com um devastador, uma plana. Sei que improvisou. E amanhava o que o defeito que a máquina não fez. Disse, olha, tem aqui este mudou-me o senhor que tem que vender garlopas. O senhor era, assim, não é querer interromper a conversa, era carpinteiro porque gostava
Ou porque a vida assim o não, o eu gostava do trabalho, mas gostava de ter umas máquinas. Para fazer aquilo de acordo? Que quando fizesse um trabalho mal feito, dizia a culpa é minha. É minha, exatamente. Isso é que eu pedi à terceira. Então, era uma arte que era sua, gostava de fazer aquilo. Exatamente, mas gostava de fazer trabalho de carpinteiro e estava tranquilo. Eu disse um pedacinho, isso não faz mal. Ok. Engraçado. Mas agora vamos avançar mais um bocadinho, senão a gente fica aqui toda a noite, toda a tarde. O senhor, porquê é que regressa à nossa ilha? Agora. Agora acabou-se as histórias da Argentina. Regresso da Argentina porque ela se mudou. Está bem. À fábrica. Está bem, mas o senhor depois de trabalhar por sua conta, porquê é que volta à nossa ilha? À terceira. Porquê é que voltas para aqui? À terceira. A gente tem um filho que tem 52 anos. Uma sobrinha minha veio para aqui e mandou umas cartas ao meu rapaz que a Argentina, que a terceira, que era um céu. Mas um céu com todas as glórias. Tenha cuidado com o que vais dizer agora. E disse a ele. Só diz o que quiser. Mas não diz. Sim. Eu disse ao rapaz: olha, tu és grande, sabes o que é que vais fazer. A terceira tem 402 quilómetros. Tem o caminho mais comprido, tem 30 quilómetros. O mais largo tem 20 quilómetros. E tem 29 freguesias. Ele é alto, ele é um rapaz alto. Bom senhor, mas é mais gordo. Eu conheço, tu vais chegar lá, te deitas no sol, no chão, e aí a água do mar te vai tocar nos pés e na cabeça. Deixas uma terra que tem 3.500.000 quilómetros quadrados, tem a Argentina. Para vir para... E para vir para uma que tem 2 milhões... Tem 402 quilómetros quadrados. Na Argentina, um tipo que não tenha nada que fazer, agarra 3 ou 4 limões, naranjas e maçãs, mete num cesto, se senta numa esquina e à noite tem de viajar. Que as mulheres vão lá comprar isso e vão ter de viajar. Aqui, o senhor... É diferente. Digo, tu vais para uma ilha que te vais inquietar muito, que os melhores trabalhos já estão todos ocupados. Já naquele tempo. Agora, aquele tem um trabalho que vai dizer, se queres fazer isto, faz, e se não queres andar, que tenho aí dois ou três mais para te trabalhar. Exatamente, é verdade. E disse que não, que daqui e daqui não. Queria trocar com a todos para mais... E queria vir para cá porque lhe haviam contado. Exato. Pronto, se queres ir, a gente vai. Então o senhor acaba por acompanhar o filho, não é na vinda para cá. Foi só por isso. Para deixá-lo. Exato. O meu rapaz, ele tinha uma casa que tinha 64 metros quadrados. Mas tinha um terreno numa esquina como fosse esse. Exato. Tinha uma rua por aqui e outra por aqui. E a carpinteira entrava ali e saía ali, mas nesse... Então, quando o senhor João regressa à nossa ilha, já vinha com reforma de lá de fora ou ainda veio trabalhar para cá? Vinha com a reforma. Já vinha com a reforma de lá? Já tinha a reforma. Com que idade é que regressa à terceira, mais ou menos? Como? 60 anos? Quantos anos tinha quando veio para cá? Quando vim para cá, tendria 60 e... 60 e algo. 66, porque eu me revelei com 65. E foi talvez 2 anos. Então, quando vim para aqui, já não vai fazer nada, não? A nível da profissão. Foi depois de trabalhar uns quantos meses como editor. Por favor, quando tinha que fazer, queria fazer algo. Vamos. Quando cheguei aqui, trabalhei muito mais do que na Argentina. A gente da Argentina chegámos a trabalhar, eu e ela, até à meia-noite.
E esta às vezes me dizia, olha, estás a trabalhar e eles vão levar 3 semanas para vir buscar o trabalho. Digo, não me importa. Não me importa. E quando ele chegar, pronto, está ali e dá-me dinheiro. Trabalhava-se igual na Argentina que se trabalha aqui e compensava muito mais lá. Se lá se compensava melhor o trabalho. Exatamente. Do que aqui. O obreiro na Argentina é muito mais respeitado do que os portugueses. Porque trabalhei aqui, e trabalhei quase todo, trabalhei na praia, trabalhei no quadro da praia, trabalhei antes na... Antes de ir lá. Antes de ir. Mas a gente veio... Quando regressa, nunca mais cantou? Quando regressou à nossa terra? Nunca mais cantou? Quando veio? Quando veio? Sim, ainda cantei. Mas deixou cantar. Desse tijolo que me veio buscar, que disse a meu pai. Meu pai era um homem muito discreto. Uhum. Escute-se bem, não era porque era meu pai. Exato. Mas os 8 filhos do meu pai, se pudessem derreter a inteligência deles, não dava a do meu pai. Meu pai era um homem que via longe. O Charrua, para mim, é um dos melhores cantadores, um dos melhores que eu conheci. Não conheci, mas já o vi em gravações. Exatamente. Aqui na Terceira. Me disse que o homem com mais medo tinha de cantar era com o meu pai. Porque o meu pai, quando via que o assunto não ia bem, olhava para ti e disse, olha para mim, vê qualquer coisa do meu corpo que não presta. Dá, e eu não posso dizer, e ele como me diz a mim. Ai, e ele meteu meu. Ah, o churrugo dizia que tinha medo de cantar. Olha, estou no rapaz. A gente está aqui numa conversa sozinha só. Ei, já que tem aqui. Só um bocadinho, ok? É, como é? Então-se. Portanto, o seu pai era aquele que o charrua temia, não é assim? E contou só uma oitava, que ele fez duas, no instituto. Chegou a casa, a minha irmã, esta que morreu aqui, que cantava, disse que ia cantar. Havia uns tipos na freguesia que ele chamava Bertons, mas a gente ele chamava Mija na Vilha. Aí, chamava Mija na Vilha. E ele já era um pouco careca. Sim. E casou com uma filha de um tio José Trovão. Sim. Que a gente chamava Maria Trovoa. Okay. E tinha os seus Espírito Santo. Então se disse, vieram dizer às raparigas que fossem cantar lá o Espírito Santo. E minha irmã, que estava aquele dia, quando meu pai chegou, disse: oh, meu pai, faça-me uma oitava para cantar na charamba. Que a charamba é que aumenta melhor a oitava do terreno, de 4. Só há que repetir muita coisa. E meu pai disse, tinha a Pedrinha, que era de escrever na escola. Ardósia. Sim, exato. E meu pai disse, dá-me a Pedrinha. E meu pai bota na pedra assim. Boa noite seja dada aos donos desta morada, que já tem a testa pelada e mais atrás uma coroa. É o primeiro da ilha que nas suas conversas vira. Basta ser mija na vila casado com o trovão. Olha, minha irmã, disse assim, o meu pai, que está a dizer, tem a fazer. Vai lá. Oh, senhor João, e a quadra que o senhor fez à esposa, que há pouco ainda estávamos a gravar, quando fizeram com o quê? 50 anos de casados, não? 62 anos de casados. 62 anos, aquela foi uma quadra ou foi uma cestilha? Não, a quadra que eu fiz foi quando fizemos 80 anos. 80 anos. Qual foi a quadra? Essa quadra foi no mesmo dia. Está bem. No dia 23 de fevereiro, de frente para passado. Fazem os 2 anos no mesmo dia, não é? Exatamente. Exato. Engraçado. Então você disse, quando chegou à meia-noite, que já começou para o dia 24, exatamente. E disse: Maria, te vou fazer uma cantiga. Maria, cumpriste 80 e te vejo muito bem. Andá a procurar os 90 que eu vou procurar os 100. Para que ela chegava a 90 e eu chegava a 100. E agora já temos uma mais. Então se meu pai faz, olha, borra a cantiga e faz.
louvo os anjos das parcelas com Jesus em companhia, aonde passam noite e dia acima das estrelas belas. Parecem castas donzelas desses astros ou planetas, um jardim de violetas ou de dálias amarelas. Vê a diferença que faz esta oitava da outra. Consegue decorar isso? Eu tenho a cabeça ainda, ele diz que não tem cabeça. Mas tem cabeça, o senhor decora isso tudo. Meu pai tinha. Há três cantigas dos contadores que nunca mais esqueceu e não sei que estou seguro que se não usarem as palavras deles, não fazem essas cantigas. Aí de mesmo muito. O Charrua. Estava a conversar num montão de gente, estava aí a conversar, e um lhe disse, Ó José de Sousa, faz uma cantiga a este senhor e outra aqui. Era um covoeiro e era um serrador. E ele disse, pero o que é que eu vou fazer? Diz, fazer uma cantiga. E ele disse ao serrador, ó serrador que tu serras, barrotes, tábuas e ripas, e tu, covoeiro que enterras, corpos e ossos e tripas. Vai. Olha, uma coisa dessas, no mesmo tempo. Não, há que nascer para isso. É verdade. A outra foi uma do Bravo. O Bravo disse a meu pai que na cidade que os seus empregados levou-lhe ganhava muito. E outros não ganhavam nada. Meu pai disse, olha, se te dessem, eu te vou mais plata, mais dinheiro. E menos trabalho também queria. E ele disse, se me quisessem dar um posto, eu dizia logo que não, para não passar o desgosto de me chamarem ladrão. Ah. Estas são coisas... Meu pai fez um moinho de vento. Ele trabalhava nas atafonas e fez um moinho de vento e todo ao pé da nossa casa. Aí no caminho de cima, de Santa Bárbara. Santa Bárbara. Ora, antes ia a vapor. Não havia moleiros, não havia nada. Depois começaram a ouvir os moleiros com as corrocitas. Uhum. Levavam o moinho e tiravam uma medida de zita nada e traziam farinha. Ah. Bom, as pessoas aqui de baixo já não iam para ir lá para cima para o caminho de cima com um saco de com um alqueiro ou dois meninos na coisa. E meu pai vendo muito. E meu pai atacava o Bravo. O Bravo era espiritista. Oh. E dizia que havia luzes de Deus. Espiritista, exatamente. E meu pai dizia que ele que estava bem, que não pagava eletricidade. Ele tinha uns pastos que queria vender e que bem não tinha com o comprador. E ele disse a meu pai, muito boa, também muito boa. E disse a meu pai, não vendes os pastos, que é só rapa. E además, dizia um desses espíritos que tu vês de noite, tem razão de um tipo para que vá comprar os postos. E isso era um desastre com os dois. Então só disse a meu pai, meu pobre chalaceiro, é melhor que tu te calces, que qualquer um pasto roupeiro vale mais do que o que vale. Isso era meu pai. É engraçado. Então só disse a meu pai também numa cantiga, porque o meu pai havia vendido muito, havia arrebentado. Exato. E meu pai aí de uma... Isso é que me faz pensar a inteligência. Essa maneira de agarrar isso, está pronto. De agarrar as situações e de responder às pessoas. Repentinamente. Exatamente, é verdade. E meu pai disse, a culpa foi da minha dona, que eu o moinho vendesse para comprar um atafone e um burro que moe. Como é que dá esta foda? Ó, Sr. João, a gente ficava aqui a tarde toda a falar, é garantido. Eu digo-me uma coisa, depois de ter voltado à nossa terra, agora com 91 anos, é uma vida agora para ir levando devagarinho, não é assim? Sim. É vida para ir... O que é que faz no dia-a-dia? Vai-se entretendo com o quê? Televisão? Por a televisão. Somente outra, outra coisa não. Olha... É o que me disse. Então, assim, o que é que vai fazer? O que fazes agora? Para se entreter. O que é que me entretens? Durante o dia. Hoje em dia, o que é que faz para se entreter? Vai ver televisão?
Não estou a entender nada. Para, o que é que fazes agora para passar o dia? Esse freio. O senhor está aí, que é uma maravilha, com 91 anos. Escute-me uma coisa. Este corpo que o senhor está vendo aqui já tem 11 operações. Eita, bastante. 11. 5 na Argentina e 4 aqui. E 6 aqui. Ao coração, tive 7 dias e 7 noites ligado a uma máquina. Com um infarto, foi? Com um infarto de coração. Um ano e meio sem trabalhar. A gente, quando estava, quando me deu isso, a gente tinha dinheiro em 2 bancos. Um estava a prazo fixo, e o outro era para trabalhar na carpintaria. Fiz um trabalho, fui falar com 2 árabes, Jorge e Adolfo, que tinham 5 ou 6 casas em Rosário. A Rosário é a segunda cidade da Argentina. A província de Buenos Aires tem 3.003 quilómetros de área, não é? Quadrados. E Itália tem 3.001. Ainda maior que a Itália. É maior que a Itália, a província só. Bom, então se eu faço, vou para fazer o trabalho a esses homens, e eles me dizem, essa casa era uma perfumaria e eles queriam botar todas para roupas, modificar todas, em pleno centro, em pleno centro de Rosário. E digo, quando ia sair, disse-lhe, vai ser tanto. O orçamento, eles dizem, o pressuposto. O pressuposto. Como é? O que nós chamamos de orçamento, para eles é o pressuposto. Sim, para a espanhola é pressuposto. E eles me disseram, bueno, vamos fazer o contrato. Digo, não faço contratos com ninguém. E vou, ligo quanto é, quando o senhor acaba o e eu disse, não, é a gente com os judeus, os árabes, são muito justos. São os verdadeiros. Exato. Te diz, paga. Bom, são pessoas sérias, corretas. Exatamente. Então se disse, então se é português a gente não faz nada. Digo, vamos fazer tudo. Há que fazer tudo. Disse, não. Era Adolfo e Jorge. Digo, eu vou fazer o trabalho ao senhor. O senhor não me dá nenhum centavo. Eu vou comprar madeira, fazer tudo como corresponde. E a confiança que o senhor não me tem, eu vou tê-la no senhor. Vou fazer o trabalho, não me dá nenhum centavo, quando chegar o trabalho o senhor vai vê-lo, se está bem me paga, se não está bem eu fico em minha casa. Um outro judeu, que era amigo dele, disse que, ele, que se eu havia, ele me havia mandado, disse não quis fazer papel, a gente não precisa fazer. Disse, dá o trabalho ao português, melhor que o português, o que te disse, ele vai fazer. Sim, que ele já trabalhou para mim, para aquele, e começa a dizer. E nunca enganou ninguém. Olhei a meia semana, vejo para o carro do modelo, do Jorge. Bom dia. Disse, como anda o meu trabalho? Ora, já está aí, é gente, senhor. Exato. E já está, disse, e a madeira? Olha, a madeira está toda aí, já preparada, para já estou trabalhando já. Ele vai ao carro, me faz um cheque de 1.500 pesos, vem-lhe cá, diz, toma, digo, não. Só espera uma coisa, eu lhe agradeço do coração. Mas até que isto deixa, não, o senhor é que me vai perdoar a mim. Tem esse dinheiro aí e trabalho tranquilo, que andei mal com o senhor. Digo, o senhor não me conhecia. Reconheceu a sua falta. Bueno, então fiz o trabalho todo. Fui levado
tudo que me pagou. Sim. E daí já tive outros trabalhos que esses me mandaram para lá. Mas o que quero dizer é que a gente não acabamos bem. É, mas vamos concluir, a gente agora vai concluir. Tem acabado, vamos concluir agora, vamos concluir. Vamos concluir, dizer, meu pai, que o tio Júlio me veio a pagar e disse, eu vou cantar sexta-feira e sábado, muito não canto. Oh. E meu pai disse, porquê que não queres cantar? Porque eu digo que não quero cantar mais, disse a meu pai. E meu pai me disse, porquê não queres cantar mais? Digo, porque não queria fazer cantigas que tivessem um começo, um meio e um fim. Disse, tu sempre me dizes a verdade. Qual tanto cantador é que gostas mais da terceira? Disse, meu pai nasceu feio, ou o Bravo. Olha, o Bravo tem as suas cantigas, tem o seu agente e aí tem a minha. Digo, agora te vou fazer uma pergunta. Gostas das cantigas todas do Bravo? Digo, não, há algumas que gostam e outras que não. Te vai passar o mesmo a ti. Tu vais estar a cantar com uma pessoa que te faz uma pergunta na última coisa que te disse. Se tu sabes, tens de conseguir uma cantiga que tenha, se te quer, digo a cantiga, se dá para mim, se não tem, rima, som. Letra e como é? Conteúdo. Exatamente. Não vá. E perdoa uma rima, um cantador. Mas o sentido da cantiga não o perdoa. Ah, sim, senhor. Então só disse. E disse a ele: depois eu não vou cantar mais, desafio, não vou cantar mais. Meu pai nunca cantou com a gente. Meu pai era desses homens que é estranho. Ter uma inteligência tão rara e ser um homem tão separado da gente. A gente ia trabalhar para um bocadinho de terra que a gente tinha, ele ia adiante e os filhos atrás. Ou os filhos adiante e ele atrás. Nunca juntos. Se a gente precisava de um conselho, ele estava pronto. Estava sempre pronto. Mas não havia essa que a gente nos fazia muita falta. Não era afável, não havia um carinho. Exatamente. Okay. Mas como era tudo assim, ele também não queria ser à frente dos outros. Então, se... como é que estava? Da fonte do bastardo, o Júlio, não foi? Júlio. Então, se, não queria cantar mais. Então, se me disse, então, se tu não cantas mais, disse, não vou cantar mais. Fui lá cantar, na sexta e no sábado. Sim. E no domingo não cantei. E digo ao meu pai, você cantador, gosto de cantar num texto, num vale, num terreiro, a gente fazia um rancho para cantar à noite da nossa família, a quatro homens e quatro mulheres. Exato. Meu pai e três as raparigas da verdadeira. A gente começava a cantar uma ponta e acabava na outra. Fomos cantar com o resto da música, vai cantar na casa de um senhor e a gente vamos coroar o rosto. Esse dia meu pai se enganou. Foi o primeiro dia que se enganou, que eu disse que se enganou. Esse homem tinha uma filha, que era a Filomena, que estava na escola comigo. Sim. E a gente tínhamos que éramos namorados, mas isto era com 9 anos. Essa senhora morreu há pouco tempo aqui. É mãe de um rapaz que passa por aqui e conversa sempre comigo. Na Ribeira de Mouros. E meu pai não tinha dos outros da música, da filarmónica, nenhum que ia cantar com o meu pai. E o tio João Ferreira, esse desde o céu, apertou-lhe, canta com o João. Não, nunca cantei com o João, não se pode cantar, não se pode dizer pai, tem que ser tu. Não quero, não canto. Cantar com ele e não faz mal. E cantei, quero ouvir cantar. E dizer-lhe, não te esqueças que ele está a cantar em casa do sogro. Quando diz que era namorado da minha pequena. Isso foi a desgraça do meu pai. Não se safou bem naquele dia. Meu pai me disse que estava em casa do sogro e eu disse, tinha de avanço, e eu disse a meu pai, de grito e atiro o ais
não sei o que hei de fazer. Agora é que vejo que os pais botam os filhos a perder. Meu pai, para a viola, disse, não quero cantar mais. Ou seja, João, a gente vai ficar por aqui. Então, foi um prazer ter estado aqui com o senhor. Me disse em casa, porque me disseste isso. Agora, meu pai sabe que a gente nunca teve conversação nenhuma de nada. E me vai dizer, fazer o que sou de namorada pequena com 9 anos. Com 9 anos, está certo. Sem a culpa foi minha. Está certo. Pois é, isso foi a minha vida. Vai ter que, não faz mal. Eu tive muito prazer em ter estado aqui com o senhor. 91 anos é uma idade muito bonita, muito bonita. E não é fácil hoje em dia a gente chegar a esta idade. Lhe conto uma só. Não, deixa estar. Lhe conto uma só. É comigo daqui que vai para o cemitério. Sei. Do Alargaram. Alargaram. E o rapaz me disse que havia alargado. Exato. Um dia vamos ao médico. Ao médico. E eu disse ao rapaz, olha, dobra para baixo. Uhum. Para quê? Porque eu quero ver isso que já... Já não foi já há muito tempo. Eu nunca disse isto, Deus. Fomos lá abaixo e quando viemos para cima eu me lembrei. Disse ao rapaz, disse, talvez por outros assuntos tornemos a este caminho. Para baixo vamos ver juntos, para cima volto sozinho. Está certo. Eu havia ficado. E quando foi, eu disse a ele, meus olhos, ela disse, esta manhã não, esta não disse a ninguém ainda. Disse, meus olhos perderão o brilho, nevoados e quietos. Deixo um esposo e um filho, uma nora e quatro netos. Sr. João, muito obrigado. Um abraço para si, está bom? Obrigado.